E hoje é dia de quadro DNA, a hora da verdade. A história de hoje, olha só, hein? O rapaz quer saber se ele é filho do pai do pai dele. Peraí, vamos lá. Vinheta na tela. Pois é, ó, como eu estava falando, no quadro DNA Hora da Verdade de hoje, nós vamos ver a história do Vantuir Filho. Hoje ele está com 26 anos. Ele foi registrado pelo suposto pai. Só que aí ele morreu, né? Ele era pequeno. Durante um tempo, a mãe do Vantuir se separou ali do pai que criou ele e teve um relacionamento rápido. Mas depois de um tempo, eles voltaram a se relacionar. Vamos ver essa história, tintim por tintim. A Michele Rosa conta na tela do balanço. Põe. O choro é de uma irmã que fica aflita só de pensar na situação. É uma dúvida que foi criada. Então, não deixa de não ser algo que deixa a gente meio triste. A dúvida da Valquéria é se o Vantuir e ela são, de fato, filhos do mesmo pai que já faleceu. Na época, o Vantuir tinha apenas 2 anos e, por isso, não teve muita convivência com o pai. Quando ele faleceu, eu era bem pequeno. Eu não tenho lembrança nenhuma dele, não. No total, eles são 4 irmãos, filhos do mesmo pai e da mesma mãe. Mas, durante um tempo, os pais se separaram. E foi aí que a mãe do Vantuir teria tido um caso com outro homem. Era uma separação que ainda estavam envolvidos, de certa forma. E aí minha mãe teve envolvimento com essa outra pessoa também. Então, aí ela engravidou dele, mas aí ficou com a questão que ele era o filho do meu pai. E ficou nisso aí sempre. E aí é onde gerou a dúvida, no caso. E por ele parecer, ele parece, de certa forma, ele parece com o pai, que possa ser o pai biológico dele. Com o passar do tempo, ele foi crescendo e hoje, com 26 anos, não se acha tão parecido assim com os irmãos. Não, nada. Não acho parecido nada com ele, não. Nós já estamos aqui no laboratório Biocroma, onde o exame de DNA será feito. E neste momento, o Vantuir e a irmã dele já estão aqui prontos e preparados para entrar na sala para coletar a amostra de sangue que será examinada. É importante a gente ressaltar que, como o pai do Vantuir já faleceu, esse exame precisa ser feito com todos os irmãos. Esse exame, ele se trata de uma reconstrução genética, né, porque o pai é falecido, e nós vamos fazer com o filho investigante, que é do sexo masculino, e a gente precisa necessariamente também de um filho legítimo do sexo masculino, né, que vai vir posteriormente fazer a coleta. Independente do resultado, a Valquéria garante que o Vantuir sempre será o irmão caçula tão querido deles. A situação, de certa forma, é delicada, né? Não deixa de me emocionar e eu já sou emocionada facilmente. Mas mudar não vai, ele jamais vai deixar de ser meu irmão, tanto de parte de pai como de mãe. Só vai tirar a dúvida que eu sei que também não é bom para ele. E acaba, de certa forma, não sendo tão legal para a gente também, porque fica nessa, é ou não é totalmente, é ou não é. Embora não vai mudar, ele sempre vai ser meu irmão de parte de mãe e pai. Olha só essa história. O Vantuir já está aqui nos estúdios da Record TV Goiás, no Balanço Geral. E também está o Cairo Ceciliano, que é do Laboratório Biocroma, o nosso parceiro aqui no quadro DNA, a Hora da Verdade. O Cairo já está trazendo ali, está na mão dele, o resultado do exame. Antes da gente abrir o resultado, Vantuir, eu fiquei um pouco na dúvida ali. Explica melhor para a gente aqui de casa entender. Você, filho da sua mãe, obviamente, quantos irmãos você tem mais velhos que você? Mais velhos, 3. 3. Uhum, isso. Esses 3 filhos, né, do pai e da mãe, do mesmo pai e da mesma mãe. Isso. Correto? Correto. E aí, como é que surge essa dúvida ali de você poder não ser filho do pai dos outros 3 irmãos? Em questão de comentários, né, de próprios parentes que falam e algumas aparências também que eu não tenho com meu pai, meu suposto pai. Você, onde está o suposto pai? É, o meu pai que faleceu, né, no Ele caso. Morreu já quando você tinha 2 aninhos só. Isso. Você era um bebê, 2 anos de idade. Aham. E do que se tem de foto dele, ele não lembraria você fisicamente. Não.
Nadinho. E dos irmãos mais velhos? Os outros já tudo tem aparência com ele, no caso. E com você, você... Aham. É? Isso. Como que eles são, assim, fisicamente? Você me fala? Alguns puxou o olho azul dele. Em questão, os três são mais claros, né? Sua mãe é morena? Isso, a minha mãe já é morena. E ele tinha um olho azul? Tinha. E a altura? Ele era alto, assim, igual não, você ou não? Não, ele não era alto? Não. Aí, o suposto pai pode ter alguma desconfiança de quem possa ser o suposto pai? A gente sim. É? A gente tem uma certa desconfiança. E onde essa pessoa está hoje? Hoje em dia está no Pará, né? No estado do Pará? Isso, no estado do Pará. Uhum. E ele parece com você? Já viu foto dele? Sim, já vi, já. Lembra? Lembro também. Você bateu o olho assim, você fala... A gente tem uma certa desconfiança, né? Agora, a gente estava conversando ali nos bastidores e você me falou um negócio que eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Esse homem, que está lá no Pará, que pode ser seu pai, ele tem uma filha que é parente sua? Isso, aham. Uhum. Quem que é? É minha prima, no caso, que mora em Goianésia. É uma prima sua que mora aqui no interior? Aham. Uhum. E vocês dois, olhando assim? Sim, parece bastante a gente. É? Principalmente quando eu era mais novo, eu tenho foto minha, no caso, e... Quando você era adolescente, isso, assim, uhum. Moleque era... Tem muita parecido. Aparência. Parecido? Aparência mesmo. O que você acha? Tem dúvida, né? Rapaz, e agora, e se for, se você for filho desse homem que mora hoje no estado do Pará? Em questão, a gente vai procurar aproximar mais, né, igual eu já tenho uma filha já, ela saber que tem um vô vivo, no caso, vai ser bom pra ela. Sua filha? Tem 1 ano e 2 meses, vai fazer agora. 1 ano e 2 meses? Isso, aham. Uhum. Você é daqui de Goiânia? Sou, já tem 15 anos, sou do Pará também, mas já tem 15 anos que eu moro. Qual cidade do Pará? Lá de Xinguara. Xinguara, isso. Terra boa. E aí você aqui em Goiânia, você mora onde? Que eu moro no Santos Dumont, no região caso. Do Santos Dumont. O que você faz da vida? Eu sou design gráfico. Design gráfico? Uhum. Olha, show de bola, cara. E aí, casado, tem filha? Casado, tem uma filha, no caso. Uma filha? Aham. Uhum. E aí, se esse for o seu pai, se não for o que faleceu quando você era pequeno, você vai tentar buscar esse contato? Isso. A gente já tem contato. É mesmo? Uhum. Ele também já fala que tem uma certa desconfiança, que pode ser. Isso, ele até mesmo para propor, né? Talvez um exame de DNA caso o resultado desse seja negativo. E sua mãe, o que que acha? Ela fala que eu sou filho do meu pai, né? Que sempre me registrou, no caso. Do que te registrou e que faleceu quando você tinha 2 anos. Isso, aham. Uhum. Então sua mãe fala isso? Fala que é. E a sua prima pode ser sua irmã? Pode ser minha irmã. É. Então, na juventude, não brincou muito com a prima, não, né? Não, eu não. No caso, meu irmão teve uma filha com ela. Seu irmão teve uma filha? Teve, mas no caso, nós é prima, assim, de segundo, né? Segundo grau. Segundo grau, no caso. Aham. Uhum. Mas, gente, então, a mãe da sua sobrinha vai poder ser... A menina vai poder ser sua sobrinha 2 vezes, duas talvez? 2 vezes. Gente, mas a tal da genética é um negócio... A árvore genealógica é um negócio louco demais, né? Bastante interessante. Aqui, o Caio já me passou. Vou ter esse privilégio? É bom demais, porque quando eu vejo o Luares fazendo isso aqui, eu fico doido em você também. Teu privilégio de saber em primeira mão. Deixa eu ler esse trem aqui, que eu não tenho. Tem coisa demais que tá escrito aqui. O resultado final tá na última parte. Então tá. Você. Olha o Tyrone criticando que eu não sei olhar o exame de DNA, mas eu não faço isso aqui todo dia, ué. Ó, o Vantuir é você. É o filho investigante. O suposto pá... Irmão do suposto pá. Fez quatro... Eu não vou ler o resultado, não. O que você está chiando aqui? Deixa eu ver aqui primeiro. Eu tenho que identificar. Como é que eu vou devolver pro Caio sem saber o que aconteceu? Quem que é o Vanderly? Vanderly é meu irmão. É o seu irmão. Isso. Você fez com os irmãos, teve né? Que fazer, É porque aí se... O suposto pai. Explica pra gente, Caio. A reconstrução genética foi realizada entre o filho investigante, o Vantuir, e os dois filhos do suposto pai, filhos legítimos. Tá. Porque a partir deles nós temos certeza que eles são filhos do suposto pai do Vantuir. Qual que é a percentagem que vai falar, a percentagem genética que vai falar, não, é filho de pai e mãe ou não, é irmão só por parte de pai ou parte de mãe? A gente só libera o resultado de positivo, de inclusão, com 99,99% de probabilidade de vínculo genético. Mas se eu for, por exemplo, se eu for só irmão seu, só por parte de pai, qual que é a percentagem que vai dar lá? A porcentagem do vínculo paterno é a mesma. É mesmo? Caio. Não, tanto de cromossomo, tanto de coisa, ó. Não, já vamos lá pro final. Pode, Tyrone? Já dei conta de ler, eu não sou bobo desse tanto também, não. Toma, Caio. Obrigado. Eita, meu povo do estado de Goiás.
A bomba é tua. Tá preparado? Tô. De acordo com a análise genética realizada entre os participantes, o suposto filho, o filho investigante, o Vantuir de Melo Pereira, a probabilidade de ser genético, Vantuir, entre você e os filhos legítimos do suposto pai é inexistente. Você não pode ser considerado filho biológico do pai falecido. E aí, Vantuir? Já esperava, né? Em parte, sim. O que você sente? Oi, irmão, é sua história. Cara, você vai ganhar irmãos. Você já tem. Seus irmãos não vão deixar de ser seus irmãos, certo? Você vai ganhar irmãos novos. Você vai ganhar mais um pai. Porque pai a gente não perde, não. Nem pai nem mãe. A gente ganha mais um, mais outro. É sua história, cara. Eu tô feliz, viu? Sua filha vai ganhar um avô, mais um avô. Um avô vivo, né? Ela vai saber que ela tem um avô vivo ainda. Eu sei que você tá chorando de emoção, mas também de felicidade, né? Não é fácil, não. Força, irmão. Você é um cara forte. Obrigado. Você tem alguma coisa pra falar? Não. Deixa eu... se ele quiser refazer, pode, né? Claro, inclusive com o homem que você tem suspeita de que pode ser seu pai, pode estar em contato com ele. Pode fazer também, se você quiser, tá? Com certeza, a gente pode ajudar nisso, sim. Certo, muito obrigado. A gente que agradece. A gente que agradece, cara. E o desejo nosso é de toda a sorte, toda a felicidade. Eu tenho certeza que você já é um vencedor, cara. Já é um vencedor. E vai ser mais ainda. Obrigado. Show de bola. Valeu, obrigado, Caio. Vantuir, novamente, obrigado. Meu desejo é de boa sorte e de uma vida plena e feliz, meu irmão. Obrigado. Você merece, pra você e pra sua família. Obrigado. Vem pra cá. Inclusive, pessoal, quem quiser participar do quadro DNA, rapaz, eita, rapaz, é a história de vida das pessoas, cara. Mas é um resgate da história, né? Muita gente tem essa vontade. Se você tem aquilo ali, aquela coisa que ficou pra trás, a sua história, você tem essa vontade e é lícito. É porque é a sua história, é a sua vida. Se você tem essa vontade também de participar, conhece alguém quer fazer esse resgate, tirar essa dúvida. Quadro DNA Hora da Verdade, o telefone tá na tela, é esse telefone aqui, ó, pessoal. Liga pra cá, participe com a gente. Muitas histórias, né? A gente já trouxe muitas histórias aqui na tela da Record TV Goiás, nesse quadro aqui que é único na TV Goiânia. Roda a vinheta.